hora de ver os lançamentos da Fino Trato. Mas lançamentos que a gente já pode sair usando, não é, Marcele? Isso mesmo, agora que passou o friozão, tá passando, né? Ai, acho que a gente já dá pra começar a olhar as coisinhas novas. De pois é, a gente quer ver coisinhas novas. O que temos hoje, Marcele? Então, separei um look aqui pra nós, ó, a calça jeans da Guess Flair. Pra me homenagear, porque eu estou de marinho de hoje. Marinho, olha só que espetáculo, gente. Olha, aqui, olha uma gente. Regatinha, aí joga um blazer por cima, tem aí, essa olha. Regatinha maravilhosa também, ó, que dá pra jogar. Olha que graça. Super. Não, e olha a perfeição desse blazer. Não, e um floreadinho aqui junto, olha só olha que aqui, lindo ó, que gente. Fica com blazer. Olha que lindo. Ai, que linda que tá aquela estampa também. Olha, olha que look lindo. Legal. Adorei. Show de bola. Adorei mesmo. Um blazer super bem cortado. E tem o vestidinho. O vestido também. Que dá pra usar com blazer. Que dá também, pra usar com blazer. Lindo. Então, deixa eu ver o que é mais que a gente separou aqui, gente. Esse look é o. Essa rara aqui toda já é de lançamento. Toda de lançamento. Temos as peças da liquidação ainda, né? Mas eu adorei esse não, look. Eu não acredito que o meu cinto vem vermelho. Que arraso, né? Ai, que lindo! Não, esse vermelho tá maravilhoso. Olha tá o vermelho lindo. Colorado, gente. Não, e essa blusa tá uma graça também. Olha aqui, ó. Que legal. Mostra ela atrás, Marcele. Olha que linda, gente. Atrás ela tem esse corte que dá um movimento super legal. Tem um elástico aqui por dentro, né? Pra fixar isso. Bem. Maravilhosa essa peça. Não, tá uma graça. E a calça tá linda também. Show, né? Show. A calça é Guess também. O que mais que a gente tem aqui? As pessoas têm me perguntado pelo direct se a Fino Trato tem poucas coisas da Guess. A Fino Trato é uma... Eu acho que não é a única loja que vende toda a coleção da Guess. Exatamente. Acho que são vocês, né? E agora a coleção de verão vai estar assim, ó. Ai, eu amo bombando Guess. Guess. Olha que legal esse lindo. Look também, cara. Lindo também. Essa que também pode ir com aquele blazer marinho, né? Essa calça é super gostosa. Ela é um corino, né? Ela é ótima. Tu tem essa calça? Tem. Tem, eu amo ela. O que mais? Ah, e tem aqui também, ó, o shortinho. Olha que graça. Da mesma estampa, que fica tipo um macaquinho. É, isso que eu ia dizer. Olha aqui que graça. Legal, gente. Né? Muito legal. Mais compridinho, dá pra sair na rua. Show de bola. Aqui eu separei também a calça. Essa calça, gente, é o que há de confortável e de maravilhosa. Eu adorei essa calça. Aqui, olha, olha que essa linda. Peça. Show. Bárbara. Arrasou. Isso aqui bota uma jaqueta de couro agora. Não precisa de mais nada, né? Aqui eu separei essa estampa que eu adoro. Olha essa saia, gente. Ai, que linda. Maravilhosa. Olha ela essa... tem um fechinho aqui, ó. Uhum. Linda, né? Linda. Olha com essa batinha. É uma graça. A gente tem o blazer longo pra jogar. E tem as blusinhas dessa estampa também. Que dá pra fazer os conjuntinhos, não é? Nossa, que olha bem que amor. Soltinha. E tu joga com uma calça preta, claro. Com uma calça jeans. Mas sabe que eu gosto dessa ideia, assim, do conjuntinho? Eu acho que dá... Fica fino, olha. Imagina com blazer preto aqui em cima. Olha aqui, um branco também, né? Show, né, gente? Com aquele comprido preto, olha maravilhoso. Só. Olha aqui. Show, adorei. Vai, tá preto aqui, e branco né? sempre fica bonito. E também né? tem dessa estampa o vestido. Que tá lindo. Ele imita um linho, né, Carmen? É, ele eu acho até que é um linho, não é? Pois é, ele é um pouquinho maior. Eu acho ele que o linho é mais quente. Ele é mais. E ele olha o decote dele nas costas, que lindo. Maravilhoso, é um vestido que não marca. Não, né? E é super elegante. Super elegante. Essa blusinha de linho aqui também, que dá pra jogar com essa saia. Que graça. Olha que legal. Eu adoro a roupa da Fino Trato, que é aquela roupa assim que não compromete, né? Tu usa ela há muito tempo, porque ela tem, primeiro, as estampas são bem discretas. E tem bastante peça... Tu trabalha muito com aquele básico mais diferenciado, não é, essa é, Marcele? Eu acho que é... Que é a proposta da loja, não é? Legal. Que é o conceito da Fino Trato. A gente recebeu também, aí, olhem que lindos, gente. Os longos de renda, que na verdade, eles têm uma transparência embaixo, a partir... Não, um pouquinho abaixo do joelho. Eles são maravilhosos. É um vestido que tu pode jogar assim, olha, pode ir numa formatura, casamento, tu pode usar dia a dia também. Dia a dia até com tênis. Show, gente. Né? É isso hoje, Marcele. É isso hoje. É isso hoje, mas a Fino Trato está recebendo novidades toda semana. Como nós falamos no início da matéria, a Fino Trato trabalha com toda a coleção Guess também. Então quem ama Guess tem que vir aqui. E a Fino Trato fica na Dom Pedro II, número 1534. Descendo a Plínio, tem uma quebradinha, eu acho que é a primeira descendo a Plínio. A primeira à direita. A primeira à direita. Isso.
é um pedaço da Dom Pedro II, só que na mão contrária da Dom Pedro. É um pedacinho quase em frente à Visualité, então é super fácil de achar. E agora temos a identificação. Isso, né? que é fundamental. Número 1534, é só buzinar ou apertar na campainha que as meninas abrem e você compra com toda a segurança.